Próxima luta. O GP. Carlos Cruz versus Michael. Prepara Alex e Davi Aquino. Só corrigindo. Próxima luta. O Arlen versus Davi Aquino. Prepara Carlos Cruz versus Michael. Final. Próxima luta, Wallace versus Davi. Ha ha!
luta. Carlos versus Michael. Prepara o Arley. Prepara. Para a próxima luta, o Alex versus Davi. Vitória no combate, por decisão dividida, o atleta do corte azul. É só um instante, essa luta aí, a luta casada, então os dois atletas recebem a medalha de ouro, tá? Como foi uma luta casada. Próxima luta.